Mais uma semana se inicia e com ela também uma expectativa muito grande. Há dois temas que devem tomar a agenda política do país. Quais sejam? A possível inelegibilidade do ex-presidente da República. A votação terá início na quinta-feira, dia 22. E também a sabatina do Zanin para ministro do Supremo Tribunal Federal, que ocorrerá no Senado. Sobre estes dois assuntos, eu e o Jair conversamos sobre eles hoje pela manhã, às 6h40, no nosso primeiro vídeo. Então você pode dar uma olhadinha lá e acompanhar a nossa conversa. E claro, acrescentar no comentário um outro aspecto que seja importante, que você considere e que não foi mencionado durante a nossa conversa. Mas há também um outro tema importantíssimo que deveria ser importante e relevante no cenário nacional, que é a viagem do Lula na Europa. Lula viajará ainda hoje para a Europa e terá uma agenda muito cheia. Segundo o Palácio do Planalto, a agenda já começa amanhã, dia 20, e começa em alto nível, porque o Lula terá uma conversa com o sociólogo italiano Domenico De Masi. Então, amanhã, o Lula já estará com o Domenico De Masi para uma conversa. Certamente, sociologia, filosofia, estes temas contemporâneos acerca da humanidade devem estar em pauta. Mas essa agenda propriamente política, ela se inicia na quarta-feira. E agendas cheias, veja comigo. Lula se reúne na quarta com o presidente da Itália, o Sérgio Mattarella, em Roma. Audiência com o Papa Francisco, novamente Lula estará com o Papa no Vaticano e encontrará-se também com o prefeito de Roma, o Roberto Gualtieri. Veja, eu quero destacar aqui esta importante audiência com o Papa Francisco. O Papa foi a primeira figura do cenário internacional que Lula visitou após sair da prisão. E eles sempre tiveram uma proximidade muito grande. O Lula é católico, é de confissão católica e, de fato, ele pratica a religião católica. E o Lula estará com o Papa. Esta é uma conversa importantíssima, porque Lula encontrará alguém à altura, um interlocutor à altura, para tratar sobre o tema da paz. Veja que são os dois grandes líderes do mundo ocidental hoje que colocam a paz como tema central nas conversas internacionais. Você não ouvirá isso de líderes da União Europeia, dos Estados Unidos e etc. Mas o Lula tem insistido nisso e agora a sua voz se unirá à voz do Papa, ou à voz do Papa ao do Lula, à do Lula, para conversar justamente sobre a importância de promoção da paz, de um diálogo, de um acordo entre a Rússia e a OTAN, Estados Unidos, Ucrânia e etc. Então é uma conversa importante, não deve ser o único tema. Deve estar à mesa também a questão da fome, do meio ambiente, mas certamente o centro será a promoção da paz, essa agenda da paz. Estará, como eu disse, com o presidente da Itália e com o prefeito de Roma. Depois, Lula terá, na quinta-feira, dia 22, os seguintes compromissos previstos em agenda. Ele participará da cúpula para o novo Pacto Financeiro Global em Paris. Lula deve, inclusive, fazer o discurso de fechamento desta cúpula, portanto, o discurso ali mais aguardado. À noite terá, à tarde terá um outro evento também na capital francesa, conversando ali sobre um tipo de, como é que eu posso dizer aqui, um tipo de maneira de compreender o planeta a partir de outras perspectivas. E à noite, o jantar oferecido pelo Emmanuel Macron aos chefes de delegação que estarão participando da cúpula. Então Lula terá participação na cúpula pela manhã, à tarde um discurso no evento e à noite o jantar oferecido pelo Emmanuel Macron. A conversa com Macron será muito importante e me parece que ela continua na sexta-feira. Por quê? A previsão de agenda para sexta é participação no diálogo de alto nível da cúpula em Paris e almoço de trabalho oferecido por Macron a Lula. Este almoço é central porque o Macron, que esteve visitando
a China recentemente, que tem dado sinalizações aos BRICS, o Macron é peça-chave para fechar o acordo Mercosul-União Europeia. Então, esta é uma outra conversa importantíssima que o Lula terá nessa semana. Então, uma agenda muito cheia que vai de terça a sexta, Lula na Europa, se reunindo com os grandes líderes mundiais para discutir outras perspectivas para o planeta. Ele tem, sobretudo, diante de si a questão do meio ambiente, da fome, das finanças globais e um possível acordo de paz, uma intermediação de paz nesta guerra que já dura mais de um ano. Então, esta presença do Lula no exterior é importantíssima para nós, brasileiros e brasileiras, porque recoloca o país no cenário internacional. Assim, e eu iria me esquecendo, o Lula foi convidado a fazer uma fala no show do Coldplay. Então, Lula estará também em um show fazendo uma fala ali. Eu achei interessante. Primeiro porque Coldplay é uma banda que o brasileiro em geral gosta muito, a balada, as músicas, o som e etc. Mas a presença do Lula neste show e fazendo uma fala na abertura do show é algo assim extraordinário. Então o Lula está aí viajando, vendendo o país, no bom sentido, tá? De promover o país. Também está negociando, construindo acordos e possibilidades maiores para nós. Isso é importante, sim. Não omite, claro, as nossas lutas internas. Nós não devemos, inclusive, opor uma agenda nacional a uma agenda internacional. Isso é bobagem. Nós devemos compreender como um todo. A agenda da política nacional tem como parte a agenda internacional. E a agenda internacional pressupõe essa agenda nacional. Então, não estão em oposição. Isso é intriga aí da grande mídia, de alguns analistas, dizer que Lula está mais preocupado com o exterior do que o interior. Isso não existe, tá? Lula tem demonstrado a preocupação com o todo. E ele sabe, sim, da importância que o Brasil tem nesta primeira quadra do século XXI. Neste início, com temas que são importantíssimos. Combate à fome e preservação do meio ambiente são dois dele. Mas, claro, Lula falará também sobre finanças e sobre os acordos ou possíveis acordos de paz na guerra da Rússia com a OTAN e com a Ucrânia. Tá bom? Ficamos por aqui. O que é que você pensa disso? Quais são os aspectos que chamam mais sua atenção em relação a essa viagem de Lula à Europa, estando ali com sociólogo, com papa, com prefeito, com presidentes, com chefes de estado, com banqueiros, com analistas? O que é que você pensa disso? Como é que você vê? Escreva aí nos comentários, curta o nosso vídeo e faça parte do clube de membros.